Amigos, estou lhes convidando para uma viagem no mundo das canções. Esse é o meu primeiro DVD e já sei que posso contar com vocês para essa viagem que será maravilhosa. Quero agradecer em primeiro lugar a Deus por permitir essa oportunidade e também quero agradecer ao colega Cícero Vieira, meu grande compositor, inclusive o maior do mundo, que sempre esteve comigo e que canta comigo nesse DVD e que também toca comigo. E eu também quero oferecer esse DVD completo a todos os radialistas que têm me tocado nos seus programas de rádio, até programas que não são específicos para a cantoria, eles têm me tocado e eu sou muito grato a isso. E em especial quero abraçar ao meu amigo Tarso Silva, na Rádio Vale do Jaguaribe de Limoeiro do Norte, que tem me tocado muito, tem feito muito por mim. E eu mando um abraço e ainda lhe dedico a canção Doido por Gorduchinha, que ele é chegado com gordura, que é uma coisa terrível. Eu também não poderia esquecer o meu amigo, meu poeta, meu cantor, meu compositor, João Manuel, da Rádio Viola Net, de Cumaru, Pernambuco. Ele mantém essa rádio no ar, via internet, me toca muito, onde eu tenho um programa por conta dele. E você basta acessar www.radioviolanet.blogspot.com, que você vai ouvir cantoria 24 horas, inclusive Paulo Nascimento, Cícero Vieira e mais cantadores. Um abraço a todos, muito obrigado e eu conto com vocês. Valeu!